galera do YouTube, tudo bem com vocês? Quem está falando aqui é a Luísa do canal Qualquer Tipo de Planeta das Malinhas Reborn. Desculpa aí. Gente, então, hoje eu estou aqui com a minha mãe. Gente, e hoje a gente veio fazer slime. E galera, então vamos começar o vídeo. Os primeiros ingredientes. Gente, primeiro ingrediente é maisena. Maisena. Ao longo do vídeo a gente vai botar mais maisena e shampoo. Olha lá, gente. Dá pra ver? A mãe vai botar 3 colheres de maisena, tá bom? 3 colheres. Ficou assim. Gente, agora a gente vai botar um shampoo. Aos poucos a gente vai adicionando. Gente, já tá bom, isso que vocês viram. Agora a gente vai misturar bem, gente. Só botar mais. Sei. Botar um pouquinho mais, tá bom? Tinha muito pouco. Isso aí tá bom, mãe. Porque tem que ao longo do vídeo a gente vai botar. Então, mistura bem, gente. Por que tu não cancela ali, dá um time? Gente, a gente vai misturar enquanto vocês já vão. Assim. Gente, então, a gente ficou assim. Não tô vendo nada, licença. Tá mexendo, vocês estão vendo, tá ficando assim. Me segue lá no Instagram, tá bom? Que é J9990 9J. Agora tem que botar mais maisena. Gente, a gente vai misturar bem. Não vai sal? Não vai colocar sal? Não. Passa muito shampoo, deixa eu chamar. A gente vai botar um pouco mais, porque ele tá pegando a textura, tá bom, gente? É só uma colherzinha a mais. E botamos assim, ó. Gente, tá pegando a textura da slime. Gente, claro que a gente botou mais um pouquinho de shampoo, né? Porque não ia dar só aquele pouquinho no começo. Então vocês... Porque não tem uma medida certa. Temos que ir botando aos poucos. A única coisa que é certa é as 3 colheres de maisena. E seguindo, colocando shampoo até dar o ponto. Caso necessite de mais maisena, a gente vai acrescentando, conforme foi feito aqui. Gente, tá meio escurinho, né? Meio escurinho, mas dá pra ver. É branco. Não vai sal? Não. Ó, ela ficou assim. Mostra pra galera. Ficou assim mesmo. Assim. Não, ó. Deixa eu ver. Gente, eu vou botar a mão pra ver. Aí agora ela tem que mexer, ó, disse. Gente, agora a gente vai pegar na mão pra ficar mexendo. Deixa que eu pego. Vai ser contigo, eu acho que vai mais maisena. Não, a gente pega. O da guria ficou assim, ó. Mais maisena. É, mais gente. Bota ali. Vem, Mas é que eu vi... Tira. Gente, tá... tá horrível. A minha mão. Botamos mais um pouquinho de maisena, porque ela tá muito grudenta. Agora a gente vai mexer bem até ela ficar sem grudar na mão, né? Mexendo. Ó, ficou assim, gente. Pega um pouco mais de...
Botamos um pouco na mão de maisena, a gente vai acrescentando assim mesmo. A gente... Gente, essa slime é uma Icer, tá bom? É uma Icer Slime. É de shampoo e maisena. Só shampoo e maisena. Isso mesmo, gente. Não vai mais nada. Mas... Gente, e também dá pra fazer de outros tipos. Tem aquelas slimes que essa aí ficou tipo uma textura de massinha, não ficou uma slime. Quer botar o corante? É, né, gente? Eu vou botar corante, então eu já volto com vocês e eu vou mostrar. Gente, olha aqui, ó, gente, ó. Ela ficou assim, a sua slime aí de casa, ó. Na minha opinião, Gente, não ficou igual aquelas slimes, né? Eu queria fazer aquelas slimes, só que eu não tenho cola hoje para fazer as slimes. Bom, gente, tá, ó, gente, como ela ficou gostosa. Ó. Tá bom, gente? Até o próximo vídeo, tá bom? Tchau, galera.